Nós começámos o projeto em 82 e o objetivo principal era minimizar todos os impactos relacionados com a parte visual, portanto, com o impacto visual e estético da paisagem. In three decades, landscapes change. Quarries, which in days gone by fed the limestone and marl furnaces, are today lush scenarios, the upshot of an ongoing landscape recovery project. The scenario is the result of joint work between Cecil and the scientists of the Faculty of Sciences of Lisbon University and Évora University. Everything started with the birth of a seed. Hoje em dia utilizamos um conjunto de 16 espécies vegetais que são multiplicadas no viveiro da Cecilotão. Temos como vários exemplos o medronheiro, o carrasco, o carvalho cerquinho. Portanto, são várias espécies que utilizamos e que são plantadas nas alturas convenientes e com caráter de origem, dado que as sementes são colhidas nas épocas convenientes nas zonas envolventes à zona de pedreira. Once the morphology of the site had been altered, owing to exploitation, the scientists had to find a way of giving new hope of life to vegetal species. The lining of the slopes and the hydro-seeding allowed these small trees to gain roots in their new residence. Ao fim de 27 anos de recuperação paisagística e tendo grandes desafios surgindo desde 82, nomeadamente a recuperação do solo, declive, aplicamos técnicas para suavizar e para diminuir esse grau de dificuldades. Hoje em dia a nossa recuperação não incide só e não ambiciona só a parte visual, mas sim a recuperação da estrutura e do funcionamento das comunidades, quer animais, quer vegetais e também dos ecossistemas. Cecil and the scientists now wish to know which animals already occupy the reforested landscapes. Strategically placed photographic cameras, along with other methods, reveal that birds, reptiles, amphibia, insects and mammals are back. Este plano de ação é dirigido para a fauna, no entanto, está interligado com o processo todo de recuperação paisagística que temos desenvolvido. Portanto, pretendemos obter o melhor quer para a fauna, quer para a flora. To this end, the scientists in the field create the conditions for the settlement of animal species, a job which is not always easy. Das várias medidas propostas, desenvolvemos 6 ações, desde a sensibilização ambiental, pela incorporação, trabalhamos com os colaboradores internos, comunidade local, até medidas concretas de aplicação no terreno, como a colocação de caixas de abrigo para morcegos, caixas de ninho para passeriformes e outras rapinas, e o aumento da disponibilidade hídrica na propriedade. Dentro de, por exemplo, dos lagomorfos, tivemos muito bons resultados em bonança do coelho bravo, por exemplo. Dentro dos anfíbios, a rana paredes e a rana comum. Dentro dos répteis, o sardão. Rapinas, o peneireiro, muito conhecido como falcão comum. Mais o mocho galego, terminamos uma rapina noturna. Dentro dos carnívoros, a raposa, o texugo, dentro dos micromamíferos, vários tipos de roedores, portanto, foi dentro de todos os grupos de ave, dentro das borboletas, a borboleta do medronheiro, muito característica, dado que a lagarta só se alimenta da folha do medronheiro, que é uma das plantas que utilizamos na recuperação paisagística, carabídeos. The results obtained are now being compared with the data gathered at natural sites where there was no exploitation. And they've proved surprising. Nature shows its capacity for recovery by taking its natural course. Obviamente que nas zonas naturais temos muito mais número de espécies e também alguma diversidade de espécies. No entanto, uma das surpresas foram áreas, nomeadamente na zona da Marga, relativamente à pedreira Val de Mozá, em que tivemos áreas com diversidade e com abundâncias de populações tão próximas como as áreas naturais. O tempo é fundamental.